Fala turma, como é que vocês estão? Eu sou o Ali e hoje, pessoal, tô aqui na Chevrolet Lucchini em Jundiaí. Vou mostrar para vocês essa S10 High Country 2023. Essa aqui 4x4, motor 2.8 turbo diesel, né? Falar os preços, deixar o contato da Carla aqui embaixo, ó. Quem quiser qualquer carro Chevrolet e for daqui, entre em contato com ela, tá? Pelo WhatsApp. Bom, começar falando de preço. Isso aqui vai custar 325.170, tá? Tem as cores disponíveis: preto, branco, prata, cinza, verde e azul, né? A cor gratuita, né, que seria o valor de 325.170, é o azul, tá? O resto aí tem um preço a mais aí, que a média é R$2.000, tá? Acima. Bom, o preço dessa aqui, então, comparando com uma Hilux SRX, vai ser a mesma coisa, né? A Hilux SRX custa 325 mil. Então, mesmo preço as duas, né? E diferenças, né? Aqui é mais confortável que lá. Aqui tem os tópicos que realmente é mais destacado que uma Hilux. A Hilux tem seus tópicos e aqui tem os seus tópicos de destaque, né? Vou mostrar aqui, ó. Começar pela dianteira. Ela tem esse detalhe em black piano, né? Assinatura Chevrolet, a logo mais no cantinho. Os faróis aqui, no caso, eles são halógenos, né? Não é LED, que nem no caso a Hilux. Então, um destaque para a Hilux. Ó, vai ter esse LEDzinho aqui, né? Então, diurno apenas, tá? Seta fica ali, dividido em 3 parábolas, sensores na frente, detalhe prateado na parte inferior. As rodas são diamantadas no contorno, né? Com a cor escura, cinza. É cinza, sim, parece preto, é bem escuro esse cinza, né? Os pneus Bridgestone Dweller HT. A medida aqui, no caso, ela é 265/60, né? As rodas são 18. Vai ter os apliques nas 4 caixas de roda, estribo lateral, S10. Aqui a assinatura, cromado, ó. E repetidor de seta, né? Maçanetas, tudo em cromado. Olha aí, tem esse pequeno detalhe em cromado aqui também, né? Antena rosqueada. Aqui a assinatura High Country, tipo um aerofólio, né? Ó. Com o brake light ali com desenho. Eu acho bem legal isso aqui, né? Que ele faz um contorno ali, ó, no brake light, né? Bom, aqui 4x4. As picapes, a maioria é suporta 1.000 quilos e a litragem de 1.000 litros, né? A caçamba, ó, os feixes de mola e o step aqui do estilo padrão, né? Grandão. Mais cromados aqui na parte inferior, né? Sensor, câmera, estacionamento sempre aqui, né? E a assinatura S10 High Country. E aqui mais nomenclaturas, né? Então fica a luz de... Nossa, a luz de posição LED, galera, ó. Os pinguinhos em LED, bem bonito. Então, luz de neblina de um lado, traseiro, e luz de ré do outro, né? E aqui as setas. Olha só, pessoal, essa aqui é a visualização em primeira pessoa. Volante aí com um acabamento no couro, né? Aqui é um couro mais macio de uso, né? Não é aquele couro grosso que nem da Hilux. Então, questão de conforto, esse volante aqui é mais confortável. Então aqui vai ter os botões de volume, estação de rádio, acionar e desacionar a chamada. Aqui o auxiliar de frenagem, né? Auxiliar de colisão. E aqui para mexer, questão de piloto automático, né? Para você programar em si. No caso, aqui, ó, vai ter o auxiliar de faixa, né? Então, auxiliar de faixa, auxiliar de declive, controle de tração para desacionar e os bips do sensor para desacionar também, tá? Então, esse aí é o destaque. O volante tem só regulagem de altura, tá? Não tem profundidade. Bom, a chave, ela é canivete, né? Mas eu não tô com ela aqui para mostrar para vocês. Então, não é presencial. Aqui vai ter o botão do farol de neblina dianteiro e traseiro, sensor crepuscular com acendimento automático, altura do farol e intensidade do painel de instrumentos, tá? Ó, função intermitente limpador. E aqui para mexer no computador de bordo, tá? O computador de bordo, então, ele vai ter o fundo, as cores azul, né? Aqui os destaquezinhos, marca 200, ela dá 190 de final e marcação de rotação na esquerda, certo?
Aqui você pode observar a temperatura do motor, marcação de combustível, tudo ali mais acima. Aqui, ó, no primeiro, ele tem aquele modo velocidade em digital, tá? Então também tem isso, facilita, né? Ele é mais preciso. Aqui parte de trip A, trip B, autonomia, né? E aqui consumo instantâneo, cronômetro, temperatura externa, vida útil do óleo. Aqui já é questão de análise do veículo, né? Então vida útil do óleo, pressão dos pneus, tensão da bateria, temperatura do motor, né? Do radiador. Não, na verdade é do líquido de radiador ali, né? Aqui horas do motor, temperatura do fluido de câmbio, né? Carga do pneu, aviso de velocidade. E aqui parte de consumo. Então aquelas visualizações de consumo, né? Marcação de combustível sempre mais acima e temperatura também. A multimídia é um destaque. Ela é muito boa, não trava. E ela é bem moderna, né? Por mais que não seja grande, seja grandona, um foco melhor. Tá no tamanho da média, galera. A maioria das picapes é esse mesmo tamanho, né? Não tem muito picape com picape média, né? Com multimídia grande. Tirando a Toro, mas a Toro é intermediária, não chega a ser uma picape média, tá? Então aqui parte inicial, aqui áudio, roteador, usuário, etc. Android Auto, Apple CarPlay. E aqui serviço OnStar, climatização, câmera, que tem uma qualidade excelente. Mas Chevrolet. E aqui, ó, na climatização você consegue mexer por aqui também, tá? Sem ser somente ali pelo botão analógico, para onde vai jogar o ar. Ventilação também dá para mexer aqui, né? E no analógico seria aqui. Então ventilação, ligar e desligar o ar condicionado. Aqui temperatura, função automática, né? Aqui, ó, vai ter auxiliar de faixa. Eu já falei isso aqui, né? Tá certo. Aqui as tomadinhas 12 volts, tem um porta-objetos, né? E aqui é tudo Black Piano, tá? A troca é somente aqui, ó, né? Monoplono em cromado, bem destacadona. 2 porta-copos. Aqui tem porta-objetos com 2 USBs, um tipo A e tipo C. Os 4x2, 4x4, 4x4 reduzido. Iluminação ali não tem, né? No porta-luvas. O painel é um destaque, que ele é macio ou toque, tá? Então ele é todo no couro, bem caprichado, coisa que a maioria das picapes não tem. O som bem distribuído também, tá? Então, ó, alto-falante aqui na frente, o som é top, né? O banco, galera, vou mostrar pra vocês, ó, couro bem grosso, bem firme, né? E vai ter aqui esse risco no sentido longitudinal, tá? Porta-óculos, iluminações, os parasol não tem iluminação, sol do passageiro. Retrovisor central fotocromático com os botões de SOS aqui, auxílio, serviço OnStar, etc. Os airbags são na frente do banco, coluna A, coluna B e coluna C, tá? Bastante airbags aí. Então, é isso, galera. Vamos ali pra parte de trás, mostrar aqui a porta antes, né? Então, vai ter aqui, ó, couro, high country, cromados, os botões aí, índice. Tem também, galera, ó, apoio de pé, né? Lateral aqui, ó. E ele é com acabamento todo no plástico, né? Aqui a abertura do abastecimento e capô, tá? Olha, o banco elétrico aqui pro motorista, né? Vamos ver ali pro passageiro se é também. Bom, aqui desse lado não é, né? No caso é simples, né? Então perde aí nesse tópico. Ó, a visualização aqui, ó, parte lateral do pé, né? Parece que o tapete não tem fixação, galera. Mas como aqui é um carpete e a parte inferior do tapete também deve ser carpete, ele meio que gruda, né? Bom, olha só aqui, ó. Então o couro também repete, né? Só que a diferença é que aqui não tem na parte inferior, só na parte lateral. Black Piano cromado. Ali o banco. Aqui vai ter um apoio. Olha só. Vamos entrar nela. Não tem o destaque para subir aqui, infelizmente. Porta-revistas na esquerda e direita. E aqui tomadinha central. Túnel central bem baixo, né? Espaço interno regulado para mim tem 1,74, 4, 8 dedos mais ou menos. A iluminação mais acima, alça de apoio para todos, tirando apenas do motorista, tá? Então questão de conforto aqui, acho que ela, na verdade, de fato, ela pula bem menos que todas as concorrentes tirando a Frontier, tá? Mas para Hilux, por exemplo, aqui é um show de conforto a mais, tá? Olha só, pessoal, o cofre aberto aqui, ó, o motorzão. Vai ter assinatura aí Chevrolet 2.8, né? E a logozinha douradinha, né? Gravatinha dourada. Manta no capô também. Motor 2.8, 4 cilindros de 16 válvulas turbo diesel, né, com injeção direta, correia dentada, tem
200 cavalos de potência a 3.600 RPMs e um torque de 51 kgfm a 2.000 RPMs, tá? Então, comparando aí com a Hilux, por exemplo, é bem parecida, é idêntico a potência, né? Só que a diferença de 0 a 100 aqui é melhor, né? Então, aqui ela tem um pouco mais de desempenho melhor, né? O peso dela é de 2.101 quilos, né? Então, os pesos, capacidade de carga é tudo parecido, só que aqui é um pouco mais apimentado o desempenho, né? Acoplado a uma caixa automática de 6 velocidades e a tração aí com os comandos, 4x4 tração traseira, né? Ela faz 0 a 100 ali em 10.1 na melhor situação e 180 km por hora de velocidade final. Tanque de 76 litros, né? Ela faz uma autonomia aí de 8.4 km por litro na cidade e 10.4 na verdade na estrada, né? Autonomia aí com um tanque de 76 litros cheio vai fazer aí 638 km com tanque na cidade e 790 na estrada, tá certo? Então é isso, pessoal. Visto aí para vocês mais um vídeo dela, né? Na cor prata agora. Quem gostou deixa um like, se inscreve. Agradeço a todos e aguardo vocês para o próximo vídeo. Valeu!